Sim. É lá do Tocantins. Eu sei que é. E aí também do Tocantins. A gente conhece a cara do Tocantins. De produção e consumo em redes solidárias. É cada vez mais crescente a participação da economia solidária na sociedade baiana, mobilizando milhares de trabalhadores e trabalhadoras que buscam alternativas viáveis de produzir e comercializar. Uma mudança que melhora a vida das pessoas e transforma destinos. Economia é vida, certo? Trabalho é vida, né? Então, a economia solidária, ela procura suprir a vida de uma forma igualitária. Com a economia solidária, nós já aprendemos o que é um comércio justo. Aprendemos a dividir melhor, entendeu? Separar as coisas, cuidar do meio ambiente, entendeu? Em 2007, o governo da Bahia criou a Superintendência de Economia Solidária e desde então vem implantando programas e ações que visam estimular o crescimento e sustentabilidade desse importante setor da economia baiana. Nos últimos anos foram implantados 9 centros públicos de economia solidária que articulam a geração, fortalecimento e promoção do trabalho coletivo, estimulando o comércio justo e solidário. É um espaço multifuncional, onde os empreendimentos chegam aqui com suas demandas, a equipe técnica faz um diagnóstico, vai a campo, aplica um estudo de viabilidade socioeconômica e aí faz um plano de ação e faz uma atuação de assistência técnica de 1 a 2 anos de acordo ao que esse empreendimento precisar. Desde atender o cliente, vender, fazer as finanças, fazer a vitrine e tudo de forma coletiva. Não trabalhamos com o individual. A realização de feiras de economia solidária também foi intensificada, trazendo possibilidades que vão além da comercialização de produtos e serviços. Elas também se constituem espaços de formação e trocas de saberes e são uma grande vitrine para a economia solidária, divulgando os produtos e incentivando a produção.
das incubadoras, o governo da Bahia vem apoiando dezenas de empreendimentos solidários que beneficiam milhares de famílias na capital e no interior. Os convênios assinados possibilitaram a aquisição de equipamentos para a produção e qualificação e gestão de cooperativas e associações. Então a gente percebeu que eles já estavam sensibilizados para essas questões ambientais e a gente jogou a proposta de organizá-las em cooperativa e elas serem uma renda alternativa. Porque a gente sabe que um período do dia elas estão na maré e o outro elas poderiam estar dentro dessa cooperativa tendo uma outra fonte de renda. E aí a gente tenta desenvolver algumas atividades. Uma delas é o beneficiamento da PET através da produção das vassouras ecológicas. Tendo participação tão ativa na produção baiana, os empreendimentos de economia solidária precisam de crédito fácil, sem burocracia e com juros baixos. Para isso, foram criadas novas linhas de crédito e fundos solidários, financiando empreendimentos para o bem comum, beneficiando micro ou pequenos negócios geradores de trabalho e renda nas áreas de produção, comércio ou prestação de serviços. Regime que nós criamos aqui da economia solidária, não precisamos de avalista, só precisa que você cumpra seu compromisso de devolver, prestar conta do que foi lhe oferecido e aí você pode estar solicitando novamente e assim fica o fundo rotativo solidário, que vai servir a todos. Buscando combater a pobreza na zona rural com a geração de trabalho e renda, o governo implementou o programa Ação Bahia Solidária, um poderoso estímulo ao desenvolvimento da economia solidária e da agricultura familiar. A agricultura familiar, você vê um quintal produtivo, que você vê o aipim, você vê o maracujá, você vê o milho, você vê o feijão, sabe? Você quando chove. Pé de banana. É você ter um espaço, você separar um canto para criar uma galinha, para criar um porco, ter uma vaquinha de leite. E aí o que excede do que você usa na família, então você vende para comprar outras coisas que você não produz. Então a agricultura solidária vem dessa forma, da união do pessoal da família, a gente trabalhando em grupos, a gente sendo solidário um com o outro, a gente produzindo, a gente trocando informação, trocando semente. Em todo o estado surgem novas redes de economia solidária, incentivando o protagonismo e a construção de relações de trabalho mais igualitárias, onde os trabalhadores são donos e gestores do próprio empreendimento. Na economia solidária, o importante é gerar inclusão numa construção coletiva onde as pessoas produzem dentro de suas possibilidades e necessidades reais sem excessos. E o consumidor é o elo fundamental desta cadeia, realimentando esse ciclo coletivo e praticando o consumo consciente. O consumo consciente é a economia solidária. A partir do momento que eu priorizo comprar um produto que vem de uma relação justa, eu estou colocando a economia solidária na minha vida. Reduzir, reutilizar e reciclar são metas a serem perseguidas visando o desenvolvimento sustentável. E a gente precisa contribuir para que os lixões, né, sejam extintos e que o que antes era lixo se transforme em renda para as pessoas. A gente tem essa unidade como possibilidade de agregar valor ao material reciclado, no caso o papel, coletado pelas 9 cooperativas integrantes do Complexo Coletivo de Reciclagem da Bahia, fazendo com que a comercialização disso potencialize o incremento na renda nossa dos catadores e catadoras que compõem o Complexo Cooperativo de Reciclagem da Bahia. Há muito tempo nós já fazemos a economia solidária entre nós mesmos, né? Dentro dessa cooperativa, muitas vezes até nos próprios lixão, um ajudando o outro. Então nós entendemos que aqui na cooperativa nós já desenvolvemos isso já há muito tempo. E isso é muito importante porque a gente vê um futuro nisso.
A Rede Pintaras é uma organização com 14 entidades da sociedade civil que trabalham o desenvolvimento solidário e sustentável de Pintar e região. É uma rede, porque um precisa do outro e um está junto ao outro. Por exemplo, nós trabalhamos na cooperativa de produção, aonde que temos a produção, mas a cooperativa nós precisamos do crédito, nós vamos para a cooperativa de crédito. Então o nosso dinheiro a gente guarda na cooperativa de crédito. Nós fazemos dinheiro através das cooperativas de produção, porque que a gente percebeu que isolados nós éramos fracos e juntos nós estamos nos tornando cada vez mais fortes. Que é pelo estabelecimento de novos valores nas relações humanas, integrados com o meio ambiente, criando bases para uma nova sociedade onde haja equilíbrio nas formas de produção e de trabalho, eliminando o desperdício, diminuindo a distância entre a riqueza e a exclusão. Então a gente não se preocupa somente com a renda. Claro que a renda é importante, mas essas outras relações que a gente constrói através da economia solidária também é importante, acho que é a base do grupo. Em 2011, surge a Lei Estadual de Economia Solidária, que criou o Conselho Estadual de Economia Solidária e instituiu uma política estadual de fomento para o setor, incorporando princípios gerais de desenvolvimento sustentável, democrático e socialmente justo, capazes de ampliar e fortalecer os empreendimentos e redes solidárias na Bahia. O lançamento do edital de apoio à economia solidária de matriz africana mobilizou grandes lideranças da comunidade negra da Bahia. 5 milhões de reais destinados à formação ou consolidação de empreendimentos econômicos solidários e redes de economia solidária nos espaços socioculturais de matriz africana. A economia para um mundo solidário certamente tem muitos desafios. Cada vez mais ela necessita se firmar como um caminho viável e consequente de combate à exclusão social, incorporando pessoas que viviam à margem da produção e de uma vida digna. Com base nas decisões coletivas, a economia solidária busca o bem-estar de todos, superando o individualismo e a concorrência abusiva. É uma experiência libertadora de convivência decente entre os seres humanos e a natureza. A economia solidária é uma realidade e a cada dia surgem novas iniciativas provando que outra economia é possível, pautada na solidariedade e valorização do ser humano. Mas essa força que surge da própria sociedade, mobilizando milhares de trabalhadores e trabalhadoras, gerindo o seu próprio trabalho e lutando pela sua emancipação, precisa de mais apoio das políticas públicas. Mais investimentos, menor carga tributária para ampliar o desenvolvimento, menos burocracia no acesso ao crédito, prioridade nas compras públicas, ampliação das redes de comercialização, mais facilidade para o escoamento da produção, criação de um marco regulatório. Com mais apoio, a transformação poderá ser ainda maior e mais profunda. Investir em serviços públicos, investir mais pela economia solidária, ter uma equipe que pense realmente como dialogar as questões tributárias junto com o marco legal da economia solidária para diminuir tudo isso. Não é você querer benefício e isenção, não. É o que é justo. E ainda está muito justo a relação com os empreendimentos da economia solidária. Tem que melhorar isso aí. A experiência aqui é muito boa. Isso aqui vai ser uma inovação para todos os assentamentos por aí. Então, aqui, graças a Deus, a gente tem isso aqui como modelo. E a mulher é marisqueira, né? Não requer de muito tempo, porque tem que ir para a lida também. Mas no segundo momento que está conosco, mostra a força de vontade e juntas nós saímos. A economia solidária que tem, eu acho que é importante nesse processo, para fazer um pouco de contraposição ao capitalismo, mas também dizer para os grupos, milhões de brasileiros e brasileiras que não estão no mercado formal, que nós temos a construção de outras possibilidades de organização, de produção e de comercialização, pensando no meio ambiente, pensando no ser humano, acima de tudo, para a construção de uma outra sociedade. Eu defendo que, como uma mudança de qualidade, uma mudança de qualidade dos empreendimentos da economia dos setores populares, desse trabalho realizado de forma individual, familiar, não se contrapõe, mas ele favorece o desenvolvimento dos empreendimentos associativos. Então, há que ter um serviço de assistência técnica
especificamente orientada para esses empreendimentos dessa economia popular. Nesse ponto particular, que os centros públicos de economia solidária, eu diria que eles desempenham um papel pioneiro, inédito, porque eles garantem uma assistência técnica, considerando a necessidade de instrumentos, conhecimentos e práticas apropriados que considerem a lógica e as características peculiares desses empreendimentos e a popular solidária. Nós estamos ameaçados pelo modelo de desenvolvimento, pelo processo civilizatório. Então, a economia solidária vem como uma alternativa ao processo civilizatório que destrói rios, destrói nascentes, destrói culturas, destrói o sentido da vida das pessoas. Então, se a economia solidária fracassar, nós todos, enquanto humanidade, fracassaremos também. Eu prefiro acreditar o contrário, nós venceremos. Tudo bem que nesse sentido, e é um momento que encanta todos os governos, e eu espero que em grande mundo, que menos procurar, nós estamos aí preparados para fazer, sem qualquer dúvida, quando o cliente quiser, vai que elegância. Lindo, né? Isso é só nós não perder, não é para qualquer cliente querer. Ah, legal. Lindo tudo. E minha avó fazendo frio. Olha o concurso, coisa linda, rapaz. Meu Deus, essa cultura baiana é linda. É muito forte. É seu nome que é a cultura baiana. Gostei.